Sandro Bussola, e pela vereadora Thelma Gobbi. Irei presidi-la. De acordo com o artigo 58I, 58J da resolução número 263/90, regimento interno, a fim de discutirmos sobre o projeto de lei que dispõe acerca das normas para a proibição de festa dita clandestina, aberta ao público, em imóveis residenciais ou não, e ambiente urbano e rural. Todos em pé. Invocando a proteção de Deus, vereadores da Câmara Municipal de Bauru, inicia os trabalhos dessa audiência às 16 horas e 19 minutos. Lembramos que, no termo do artigo 2º do regimento de termos, iremos encerrar a duração da audiência para um período de 2 horas. Solicito à nova vereadora Thelma Gobbi, vice-presidente dessa casa, para que faça a leitura do ofício onde foi votado e aprovado por todos os vereadores, que solicita a referente à audiência pública. Bauru, 7 de fevereiro de 2017, senhores vereadores, o presente tem a finalidade de solicitar a realização de audiência pública no plenário desta Casa de Leis, no dia 17 de fevereiro de 2017, sexta-feira, às 16 horas, para discutir o projeto de lei que dispõe acerca de normas para a proibição de festas dita clandestina, aberta ao público em imóveis residenciais ou não, em ambiente urbano ou rural, no município de Bauru, e dá outras providências. Solicitamos o envio de convite ao Ministério Público, CONSEG, Conselho Tutelar, Comissão de Direitos Humanos da OAB e ADU e Associação dos Bares e Restaurantes. Pela relevância do tema, solicitamos que estejam disponíveis os microfones de iluminação, aparelho data show e gravação e transmissão da atividade em questão pela TV e Rádio Câmara Bauru. Sem outro especial motivo, subscrevam-nos, renovando nossos protestos de apreço e consideração. Alessandro Bussola, vereador, presidente desta casa, Thelma Gobbi, vereadora, vice-presidente. Lido, senhor presidente. Quero agradecer a presença da nova vereadora Thelma Gobbi, que se faz presente, do vereador Roger Barudi, do vereador Manel Ozila, do vereador Carlinhos do PS, do vereador Ricardo Cabelo, do novo vereador Segala, e agradecer a presença também do ex-vereador Roque José Ferreira, que se encontra aqui também. A senhora secretária, para justificativas. Senhor presidente, por compromisso anteriormente assumido, venho justificar a minha ausência na audiência pública do dia 17/2/2017, sobre o projeto de lei que dispõe acerca de normas para a proibição de festas dita clandestina, aberta ao público, em imóveis residenciais ou não, em ambiente urbano ou rural, no município de Bauru. Sem mais, subscrevam-me com distinção e apreço. Vereador Milton César Sardim. Lido, senhor presidente. Cidadão vereador, que nomeia as entidades presentes. Também recebemos a justificativa do nobre vereador Serginho Brum, que, por compromissos previamente agendados. Gostaríamos de identificar a presença da OAB Bauru no seu segmento da Comissão de Assuntos Comunitários, por Nantes Nobre Neto, e na Comissão do Jovem Advogado Bruno Guedes de Azevedo. Justificamos também a presença da ONG Periferia Legal, na pessoa do seu Nélio Davi. Justificamos a presença de Johnny de Andrade Moreira, da Juventude do PDT. Justificamos a presença do Movimento Social de Luta, dirigente estadual Enéas Natalino Lourenço, e da Juventude do PSOL. Lido, senhor presidente. Justificativa também de ausência, por compromissos anteriores assumidos, o nobre vereador Fábio Marfrinato. Atenção, senhores, este projeto foi dado entrada na casa pelo vereador Moisés Rossi e do vereador Paulo Eduardo de Souza. Conforme o ofício de convidados, eu gostaria de dizer se encontra presente algum representante do Ministério Público, algum representante da CONSEG, agradecendo a presença, representante do Conselho Tutelar, representante da Comissão de Direitos Humanos da OAB, representante da IADU, IADV,
É a DV. E a Associação dos Bares e Restaurantes? A gente agradece a presença de todos. Para darmos início à referida audiência, como não há a presença de todos daqueles que nós convocamos, simplesmente o CONSEG, eu solicito, portanto, nesse momento, o representante do CONSEG tenha direito à sua fala por 5 minutos na tribuna dessa casa. Senhor presidente, vereadores, ilustres vereadores presentes, inicialmente, primeiro, meu nome é Guilherme, estou presidente do CONSEG Bauru. Na verdade, Bauru são 4 CONSEGs, a gente tem ativo atualmente só o CONSEG Centro-Sul, que sob uma perspectiva estadual, visa alinhar os interesses da comunidade com os interesses da Polícia Civil e da Polícia Militar e dos próprios entes públicos. Meu objetivo aqui, na verdade, o motivo pelo qual eu pedi a palavra, Excelência, é inicialmente dizer que eu, como Guilherme, eu não tenho particularmente interesse específico sobre a lei, eu não estou mais na fase universitária, eu não tenho nenhuma república que more perto da minha casa, que me gere transtorno perto da minha casa ou perto do meu escritório, mas eu me sinto na obrigação, como representante do Conselho que hoje presido, de trazer alguns fatos que foram levados para a gente a conhecimento durante o ano de 2016 e parcialmente até no presente ano, a respeito do tema. Eu entendo razoável que a gente consiga conciliar o interesse do poder público, o interesse do particular, o interesse do privado em relação às pessoas jurídicas em relação ao tema dessa lei. Para ilustrar, na verdade, o CONSEG ele tem as atas disponíveis no nosso site, se vocês tiverem interesse, de repente, de verificar essas informações que eu estou passando, é razoável de se olhar lá. Inclusive, um apelo até que faço à população, o CONSEG ele é um conselho aberto. Todos têm a possibilidade de se fazerem presentes, têm palavra lá dentro. Muito embora eu vá trazer aqui a perspectiva só das pessoas que se veem incomodadas com as festas, fato é que a gente, inclusive, aconteceu em algumas oportunidades durante o decorrer do ano passado, nunca houve manifestação, seja da instituição de ensino, seja através de qualquer associação de estudantes lá, em sentido contrário aos posicionamentos que eu vou trazer aqui. Estatisticamente, de 70% a 80% das reclamações que são levadas para o nosso conselho, elas diretamente ou indiretamente desdobram de perturbação de sossego. Às vezes, em um grau um pouco mais tranquilo, então, de repente, problema com um vizinho, um bar que faz um pouco mais de barulho, às vezes, problemas um pouco mais sérios. Não estou querendo colocar a desculpa ou a culpa disso na bebida, mas alguns estabelecimentos comerciais que, após lucrarem de forma bastante extensa durante o decorrer da noite, liberam os seus frequentadores para a rua e aí você tem gravações de acontecimentos de depredação de patrimônio particular. O objetivo aqui em relação a essa minha fala é colocar que, embora a gente tenha um percentual muito alto de reclamações desdobradas de perturbação de sossego, eu acho pertinente a gente fazer uma análise dúplice nesse caso. Primeiro, a gente tem o caso das perturbações de sossego, onde você, de repente, mora ou, a partir do momento que mudou para aquele local, pode ser antes ou depois, se instalou algum estabelecimento comercial do lado da tua residência. E aquele estabelecimento comercial iniciou um processo de perturbação naquela comunidade. Ah, mas tem a perspectiva de o quanto isso é entretenimento, de o quanto isso é necessário, de o quanto as pessoas têm o direito, de repente, de se verem envolvidas com isso, se quiserem. Sim, sem sombra de dúvida. O objetivo não é ir contra o estabelecimento, o objetivo não é ir contra o entretenimento da pessoa. O objetivo é criar o limite de tudo isso que está acontecendo, reduzindo o mínimo possível do entretenimento daquela pessoa que se vê no direito
e garantindo o máximo possível de todos os direitos das pessoas que estão em volta e que não têm obrigação de se verem entretidas. A questão não é a música que está tocando, a questão é o volume da música. A questão não é a quantidade de pessoas ou o que elas estão fazendo lá dentro. A questão é o quanto as pessoas que não estão lá dentro se veem influenciadas por esse comportamento. E voltando na questão do estabelecimento comercial. O problema do estabelecimento comercial, ele não é fácil de ser resolvido, mas ele é contornável, porque você tem, bem ou mal, você tem um ente executivo que está responsabilizado por garantir algumas normas em relação àquele estabelecimento comercial. Então, de repente, você tem o AVCB do bombeiro, você tem algumas questões técnicas, dependendo do tipo de entretenimento que se desenvolve naquele local. Entre outras diversas, alvarada, CEPLAN. Só que percebam, a pessoa jurídica, neste caso, ela é muito simples de você, dentro do período de verificação do que está sendo feito ali, chegar-se ao que é correto, o que é incorreto. Dentro do contexto disso, repercutindo para a parte das repúblicas. O problema que a gente enfrenta hoje no município é o fato de que não existe, tirando o posicionamento de alguns universitários em relação ao tema, que classificam sempre o comportamento da polícia militar ou de qualquer envolvido do ente público como truculento, como, e não estou dizendo que sempre seja uma facilidade, sempre seja correto e dentro da lei. Por favor. Sempre seja correto e dentro da lei, mas o objetivo da legislação é, sem sombra de dúvida, dar amparo para esses estabelecimentos, que na verdade, muito embora sejam residências, enquanto estão fazendo a festa, são verdadeiros estabelecimentos de entretenimento. Então, dar amparo para o ente público poder fiscalizar esse local, como se não residência fosse, porque aí você tem garantias constitucionais. Por ser sua residência, você está fazendo o que você quer lá dentro, a partir do momento que você ganha dinheiro com aquilo e desenvolve aquilo de forma, entre aspas mesmo, profissional, você precisa ter um tratamento diferenciado. Então, o nosso posicionamento enquanto Conselho de Segurança Estadual, ele não é contra a lei, sem sombra de dúvida, ele entre ser contra ou favorável, ele é muito mais favorável, mas não pela norma do jeito que está sendo apresentada hoje, mas pela necessidade da regulamentação, seja ela com emendas, seja ela com definições um pouco mais estritas, mas deixar da forma que está, é sempre você deixar na mão do vizinho, ligar no 190 e aí aparece a polícia lá e não sabe o que fazer. Então, o posicionamento nosso é nesse sentido e... De novo, faço a fala de que é uma coisa recorrente dentro do nosso conselho. Existe necessidade de regulamentação. Muito obrigado, presidente. Convido os senhores à palavra. Apontamos a presença do capitão Bruno de Oliveira, comandante da 1ª Companhia do 4º Batalhão, a presença do senhor Silvio Duran, professor e membro da esquerda marxista, de quem acabou de fazer uso da palavra, o doutor Guilherme Scatolin, do Conselho Bauru, Tiago César, do Instituto dos Advogados do Interior Paulista, de Davi Lucas Desidério, da Frente Anarquista Libertária. Solicito fazer uso da palavra também. Bruno Guedes de Azevedo, da Comissão Jovem Advogado. Esse aqui foi, ó, já foi, isso. Terá por 5 minutos. Não, agora é Bruno César. Boa tarde a todos. Presidente, uma boa tarde. Vereadora Thelma. Na qualidade hoje de representante da Ordem dos Advogados do Brasil, da subseção de Bauru, eu venho representando a diretoria, o presidente Alessandro, todos os demais diretores, para tratar desse tema que hoje é de relevante importância. A OAB acredita que não há como passar esse assunto sem uma devida regulamentação. Né? Nós já iniciamos alguns debates, algumas discussões, onde até mesmo dentro do nosso grupo existem opiniões diversas. Existe a Comissão de Direitos Ambientais, Comissão de Assuntos Comunitários, dentre outras. Então,
Independente de um parecer, de uma opinião formal que pede-se que seja emitida mais adiante, a OAB gostaria de ouvir todas as instituições envolvidas, a polícia, o CONSEG, a comunidade, seus representantes, para que seja ponderada qual o melhor caminho que deve ser adotado por esse projeto. Da forma, talvez, como ela se encontra agora, não esteja da melhor forma regulamentado. Talvez necessite de um melhor conteúdo, algo mais detalhado, para evitar até mesmo um erro na aplicação da lei, né, durante, no caso concreto, durante as abordagens pelo agente público. Acreditamos também que pode haver uma melhor instrução, havendo a passagem da lei, uma melhor instrução dos agentes que vão atuar, sejam eles do Poder Executivo, sejam os componentes da Polícia Militar, tanto para evitar qualquer violência ao cidadão que é vizinho do estabelecimento, ou mesmo daqueles que estão participando do evento, né? Com certeza, cada um tem os seus direitos, que devem ser defendidos, devem ser resguardados, mas, lógico, respeitando a barreira um do outro, para que não de uma forma imparcial excluam as festas, porque é sabido que a nossa cidade é universitária, grande parte dos moradores aqui, né, são de outras cidades e vêm morar aqui, e, querendo ou não, faz parte da vida do universitário festejar. Eu também já não estou na minha vida de universitário, já tem 5 anos, mas já festejei também. Mas é lógico que, ao contrário do Dr. Guilherme, que se mencionou, que falou agora em nome do CONSEG, eu moro perto de algumas repúblicas e já defendi alguns clientes que moram também. E a gente sabe que o incômodo é grande. Então, a fim de respeitar ambos os lados, tanto de quem quer festejar, quanto quem, a comunidade que mora, que reside perto das casas que sediam essas festas, a OAB se põe à disposição da casa, da Câmara e da comunidade para ouvir os dois pontos. Eu e o Dr. Nantes, que é o presidente da Comissão de Assuntos Comunitários, vamos levar a OAB para os demais presidentes de comissão e nos comprometemos em curto prazo, emitir um comunicado, um parecer oficial à casa para nos posicionarmos. Então, estaremos atentos aos argumentos de ambos os lados e pedimos para uma discussão frutífera, né? Possamos produzir aqui a fim de chegar num resultado, num consenso. Presidente, muito obrigado pela oportunidade e uma boa tarde. Quero agradecer a presença também do Casemiro do Conselho Tutelar, Jesus Garcia, da Associação do Vale Igapó, e a presença do Dr. Luiz Mitsunaga também. Gostaria, nesse momento, de convidar a fazer uso da palavra o representante da IADV. Terá por 5 minutos. Senhores vereadores, boa tarde. Boa tarde a todos os representantes das associações, os representantes da Polícia Militar. Queria agradecer ao convite feito ao Instituto dos Advogados do Interior Paulista, em nome da doutora Flávia Piton, que é a presidente. E eu gostaria de, primeiramente, fazer uma consideração diante do que nós temos ouvido, conversas nos bastidores. Nós, em momento algum, somos contra a segurança pública e a saúde pública. Muito pelo contrário, nós desejamos ampliar o debate nessas questões. E, nesse primeiro momento, entendemos que esse projeto de lei, infelizmente, não contempla esses temas. Antes de mais nada, eu trouxe à baila algumas manchetes de reportagem que correram pelos nossos jornais, principalmente o G1. Homem morre após passar mal durante confusão em bar em Bauru. Jovem é preso com arma após briga generalizada em bar na Zona Sul.
Polícia investiga confusão entre cliente e segurança em casa noturna. Foi agora no final do ano, quando uma jovem, num bar muito conceituado da cidade, estourou um copo na face de um segurança. Briga em quermesse termina com morto em Bom Sucesso, Minas Gerais. Casa noturna é lacrada por determinação da justiça por fornecer bebidas alcoólicas a menores. Autor da lei que coíbe som alto, vereador Faria Neto, lamenta a falta de fiscalização. Bom, senhores, nós temos que o problema maior da nossa cidade não se encontra em festas, né? E aqui nós temos percebido que há uma grande marginalização dos universitários. E as festas que por eles são feitas, não quero dizer em momento algum que algumas não trouxeram problemas, haja vista que também, recentemente, no ano, se não me engano, 2015, teve a morte do rapaz por uso excessivo de álcool. Novamente, o problema de nossa cidade é o uso excessivo de álcool. Nós, no Brasil, somos o terceiro país das Américas com o maior número de mortes por ingestão alcoólica. Sendo assim, todo tipo de festa não há a ingestão alcoólica. O projeto de lei ele traz, ao nosso ver, inúmeros vícios, iniciando já no parágrafo único do artigo 1º, no momento que ele diz que pode ser cobradas ingressos ou não. Aqui nós iremos fazer um breve parênteses sobre o que pode ser ingresso. Imagine que façamos uma festa qualquer e tem aquele famoso racha. Isso daí é uma condicionante ao nosso entender. Então, a partir do momento que a entrada, o ingresso àquela festa é condicionada a levar cerveja, carne, qualquer coisa, e pode ser convidado pessoas, amigos de amigos que nós não conhecemos, essa festa se torna pública. Logo, ela vai necessitar de todo esse requisito que a lei determina, alvarás e dentre outros. Outra questão que nós rebatemos no texto de lei é o momento que ela diz a questão da festa civilizada. Para nós, esse termo civilizado é extremamente pesado, haja vista que o Brasil é um país com uma imensa gama de diversidades culturais e populacionais, e o termo civilização vai excluir pessoas, e nós não podemos criar uma lei que exclua. Outra coisa que nós também ressaltamos, a exemplo dos debates dos prefeitáveis no ano passado, que todos eles reclamavam o seguinte: para conseguir um alvará de funcionamento para uma empresa, é um Deus nos acuda aqui nessa cidade. Haja vista que ninguém consegue iniciar sua empresa e conseguir suas licenças. Ou seja, se não consegue para produção de renda, quiçá para um momento de lazer. Também vale ressaltar que o uso e o fornecimento de bebida alcoólica a menores já é punido de acordo com o Estatuto da Criança. E essa lei foi regulamentada recentemente e é crime, passível de penas de 2 a 4 anos. Ou seja, não existe necessidade de regulamentarmos aquilo que já está regulamentado. E, por final, excelências, vale ressaltar que no artigo 4º há um grande entrave quando falam que a inobservância dessa lei vai implicar em apenamento solidário ao locatário e ao locador. Aí nós questionamos, as imobiliárias às quais nós confiamos as nossas residências vão arcar conjuntamente com a lei, já que ela é obrigada? Vai gerar um problema de consumo muito mais vertical do que a própria fiscalização. Haja vista que nós já temos leis. Tem lei para coibição de som alto, tem lei de uso de álcool, e também há necessidade de uma fiscalização maior nas saídas das casas noturnas. Haja vista que nós, em momento algum, vemos em qualquer dos bares da região, principalmente os grandes e famosos, carros ou de táxi ou Uber, que ainda não chegou a Bauru. Então, senhores, nós estamos prejudicando a sociedade com esse momento. Nós precisamos ampliar o debate e, principalmente, verticalizá-lo no que se tange ao consumo e à ingestão de álcool. Muito obrigado, uma boa tarde a todos.
Neste momento, eu gostaria de passar a palavra aos vereadores presentes. Pede a palavra o vereador Coronel Meira. Senhor presidente, a pessoa de quem eu cumprimento todos os senhores vereadores, senhores presentes, universitários, pessoas que nos assistem pela TV. Eu já me manifestei publicamente para alguns veículos de comunicação do apoio que eu defendo a lei, o projeto de lei que foi apresentado pelos vereadores, pelos então vereadores Moisés Rossi e o Paulo Eduardo. E eu recebi, logo no início do mês de janeiro, ainda quando estávamos em recesso, 5 jovens, né, que foram até a minha sala e me questionaram sobre a lei, o projeto de lei. E eu entendi, compreendi, e eles me apresentaram alguns argumentos de que a lei, o projeto de lei, não estava devidamente adequado e que ele necessitaria de algumas alterações. Eu compreendi, entendi, mesmo porque não fui eu que participei da elaboração do projeto de lei. Eu estava naquele momento conhecendo o projeto de lei. Eu tinha conhecido porque o vereador Paulo já tinha me passado, mas eu não tinha me aprofundado ainda ao projeto de lei. E eu, na condição de vereador, na condição de cidadão, eu reconheço que nós temos que, aprimorar o texto. Eu reconheço, da mesma forma que o jovem advogado acabou de falar aqui, e falou com muita propriedade, né, alguns apontamentos que ele fez em artigos e incisos que estão inseridos no texto da lei, que eu entendo que deva ser alvo e objeto para que nós, vereadores, possamos fazer uma análise, né, e uma revisão no texto apresentado. O que ficou bem claro aqui, dos oradores que aqui se manifestaram, foi que todos concordam que há necessidade de uma regulamentação. Para que os senhores tenham noção, eu trabalhei na Polícia Militar por 34 anos, e a coisa não mudou nos últimos, pelo menos nos últimos 2 anos que eu estou aposentado, que 70%, 60% a 70% das demandas da Polícia Militar quinta, sexta, sábado e domingo, em especial no período noturno, das 18 às 6 da manhã, dizem respeito à perturbação do sossego. E a Polícia Militar, que tem uma infinidade de atribuições, se vê na obrigação de designar patrulhas para atender essas solicitações, e muitas vezes o policial, o instrumento que ele tem na mão, é o de arguição, de argumento, e fala, por favor, abaixa o som, porque os moradores estão incomodados. Aí, naquele primeiro momento, aquele grupo de pessoas, ou aquela festa, seja o que for, aquele pessoal acaba abaixando o som, o policial vira as costas e o som eleva novamente. Aí tem novos chamados e assim sucessivamente. Isso é uma constante. Isso consome praticamente 60% das demandas da Polícia Militar no final de semana. Para que você tenha uma ideia, o número de chamados para o telefone 190 diariamente na cidade de Bauru é de 4 mil ligações. 4 mil ligações. Dessas ligações, muitas delas não dizem respeito ao trabalho de polícia. Dizem respeito a informações de ordem generalizada, que não vem ao caso aqui eu detalhar e explicar o que cada uma seja. Mas, especificamente nos finais de semana, nós temos essa agravante. Lógico, eu tenho aqui o capitão Bruno, que se faz presente aqui, a função que ele exerceu hoje, comandante da primeira companhia, eu também exerci por 10 anos aqui. E os mesmos problemas que o capitão hoje enfrenta, eu enfrentava à época, que de 1995 a 2005. Perturbação de sossego e tal, assim, assim, assim. E cada vez que nós identificávamos um estabelecimento comercial em que ele promovia som
ou com som automotivo em frente ao seu bar, ou música ao vivo, que não tem lá a acústica necessária, enfim, ou tem música, ou então, enfim, havia lá um grupo de pessoas tocando uma música, mas com som excessivo, isso gerava inúmeras ligações para a Polícia Militar ia lá e tentava resolver e minimizar o problema. Só que nós chegamos a um momento na cidade de Bauru, e a coisa está se agravando, e o jovem advogado falou uma coisa com muita propriedade, porque hoje nós temos aqui, nós somos um país em que somos os maiores consumidores de cocaína do mundo, os maiores consumidores de crack do mundo, o segundo maior consumidor de maconha do mundo, e ele me deu um dado importante agora, que nós somos o terceiro maior consumidor de álcool do mundo. E mortes, né? Que é um dado muito mais interessante, relevante e muito mais grave, mesmo porque o álcool é uma droga livre e vende deliberadamente. Mas o que chamou a atenção de nós aqui há algum tempo, há 2 anos atrás, foi a morte de um jovem estudante, né, que nós tivemos aqui, em que o estudante acabou morrendo por uma coma alcoólica, em razão de uma ingestão excessiva de bebida alcoólica. E outros estudantes que lá frequentavam aquela mesma festa também foram internados na unidade de pronto atendimento do Popular Ipiranga, da Vila Ipiranga. E isso, à época, chamou a atenção. Tanto é que o Ministério Público instaurou um inquérito civil, à época. Esse inquérito civil ainda está em tramitação. Paralelamente a isso, alguns organizadores daquele evento, em razão de estarem desprovidos de documentação, de autorização, de estrutura para se realizar uma festa, estão sendo responsabilizados pelo crime de homicídio, que, ao meu ver, na condição de advogado que também sou, entendo que serão condenados, ao meu ver. Esse inquérito civil que o Ministério Público instaurou, ele está ainda em andamento, em apuração, é feito pelo Ministério Público da Habitação e Urbanismo, e o promotor de justiça, o Dr. Henrique Ribeiro Varonês, sabendo que nós pretendíamos realizar uma audiência pública, ele nos encaminhou uma documentação, e aqui está, todos têm acesso a essa documentação, se quiserem, porventura, verificar, e ele manda e encaminha para o presidente, que confiou a mim um estudo e uma análise disso, de toda a documentação que nós temos aqui, que diz o seguinte, eu vou ler aqui textualmente o que diz o promotor. Diante da notícia que tramita na Câmara Municipal de Bauru, projeto de lei visando a solução ou regularização das festas clandestinas, irregulares ou ilegais, promovidas com intuito de lucro, em repúblicas, chacras, residências ou outros imóveis, com o intuito de dar conhecimento e para contribuir com a análise do problema, encaminha a Vossa Excelência cópia das principais peças do inquérito civil público, número tal, em trâmite na terceira promotoria da Justiça de Bauru, versando sobre o mesmo assunto. Então, vejam, senhores, que o Ministério Público também está preocupado e, obviamente, está esperançoso que o Poder Público Municipal apresente alguma proposta que regulamente essas festas tidas como clandestinas. Algumas pessoas procuraram desvirtuar ou desconsiderar o que diz o texto. Eu não vou discutir aqui o teor do texto. Eu concordo, em parte, com aquilo que o advogado apresentou aqui, que realmente ele precisa de uma análise. Que nós, essa lei ela não tem o propósito de proibir uma festa de aniversário, uma festa de casamento, uma festa, uma confraternização em amigos. Não é isso. Se essa lei ela está dando essa, se esse texto está dando essa interpretação, nós temos o dever e a incumbência de mudar. E nós estamos propostos a mudar. Pelo menos eu me proponho a estudar e conversar e dialogar com vocês todos. Formamos uma comissão, né? Podemos elencar aqui uma comissão, estudar e rever o projeto. Por que não? Pelo menos eu me proponho. Eu não sei se os meus colegas vereadores também concordam. Mas eu me proponho a fazer isso, sim. O que a gente tem que entender que a tal da festa clandestina é quando você tem uma república, por exemplo, em que ela tem uma finalidade de residencial para acomodar 3 ou 4 estudantes, eu tenho uma filha que mora numa república. Ela é universitária. Ela frequenta festa. Acabou.
mas ela sabe onde ela vai, onde ela quer, ela tem o discernimento de escolher. E ela estuda numa determinada cidade, só para que vocês saibam, em que lá o poder público, ou seja, o Ministério Público, intervém praticamente em todas as festas, porque não há no município qualquer regulamentação a respeito. Então, bastou uma festa ser noticiada via rede social de que na República X, A, B, C ou D, vai realizar uma festa, e o pagamento antecipado, a compra antecipada de lotes de ingressos vai custar X ou Y, e nessa República que tem o finalidade residencial, e ela tem uma estrutura lá para uma grande festa, compra de cerveja, compra de vodka, estrutura de um palco, estrutura de banheiro químico, enfim, é uma mega estrutura para a realização de uma festa, que deixou de ser uma festa de entretenimento, de uma reunião de amigos, e passou a ser uma festa com uma finalidade o quê? Comercial com fins lucrativos. E o que, que a gente tem em contrapartida disso? Que não há por trás desses organizadores um negócio chamado responsabilidade. Eu não consigo identificar quem é o responsável. Então, essas pessoas organizam uma festa dessa natureza, dessa magnitude, e não tem lá um alvará de funcionamento, não tem um termo de vistoria do Corpo de Bombeiros, não tem lá sequer uma estrutura mínima necessária para a realização de uma festa. Há exemplo do que aconteceu nessa festa em que o estudante da Unesp foi morto, porque, segundo notícias do próprio jornal e segundo notícias que foi veiculada, a estrutura que tinha lá, por exemplo, para dar um apoio à saúde, ou seja, uma ambulância que tinha lá, o único medicamento que eles dispunham era um chá de boldo. Não sei se procede essa informação, é a notícia que eu tenho, que está, inclusive, aqui encartada nessa documentação do Ministério Público. Então, o que nós entendemos como festa clandestina é isso, não é esse conceito de que o poder público quer intervir ao ponto de proibir qualquer tipo de festa ou entretenimento entre jovens estudantes ou familiares. Não é isso. Se a lei hoje, se o projeto apresentado, ele causa essa dúvida e essa dupla interpretação, que façamos a mudança. Esse é o momento para se mudar. E não aprovar no atropelo, para depois a gente ter uma infinidade de problemas e consequências. Então, esse é o objetivo de apresentar uma norma para ser regulamentada. Hoje foi publicado um decreto estadual, para que todos saibam, né, que diz respeito aos pancadões, que é um problema crônico e sério na cidade de São Paulo, em que jovens acabam fechando uma determinada via pública, colocam lá um som automotivo absurdo, alto e tudo mais, reúne lá jovens e lá temos uma venda indiscriminada de bebida, de droga, enfim, de tudo que for possível. E aí agora existe uma regulamentação a nível estadual em que dá poderes à polícia militar para poder fiscalizar e apreender aqueles equipamentos de som automotivos e responsabilizar, obviamente, o proprietário daquilo ali. Então, já é uma ferramenta que nós vamos ter à mão, que a polícia militar vai ter às mãos para poder atuar. O que nós gostamos e queremos fazer é que a nossa cidade, a gente não venha ter uma tragédia, mais uma tragédia, a exemplo do que aconteceu 2 anos atrás. Na cidade de São Carlos, todo ano tem uma festa promovida pelos universitários, denominada de Tusca, em que, infelizmente, nos últimos anos, nós temos um registro de morte ao outro. E morre um jovem que morreu afogado numa lâmina d'água de 5 centímetros e simplesmente é um acontecimento assim, inexpressivo, porque a festa sequer foi cancelada. A festa continuou. Como se o jovem morto ali, colega daquelas pessoas, não significasse nada. Tamanha foi a banalidade que encararam aquela morte daquele garoto. Daí foi quando o Ministério Público começou a fazer as intervenções junto às outras festas que aconteciam na cidade. E, infelizmente, morreram mais outros estudantes. E nós não queremos em nossa cidade que nenhum pai tenha o desprazer de vir buscar o seu filho que ele entregou aqui para estudar e que ele venha buscar num caixão e levar de volta para casa. Esse que é o nosso objetivo. Nós não queremos acabar com o entretenimento, com a festa de jovens. Ao contrário, nós não somos tão boçais e hipócritas a esse ponto.
podemos ser, nós não somos assim tão idiotas a esse ponto. Nós somos pessoas que têm o poder, né? Nós temos o poder e a legitimidade para poder regulamentar algo que existe na nossa cidade e que está incomodando e intranquilizando muitas pessoas. Quem mora vizinho de uma república onde costumeiramente tem festas, sabe muito bem o que eu estou falando. Eu tenho aqui as demandas que eu recebo na condição de vereador, 70% das demandas que eu recebo dizem respeito à perturbação de sossego. Ontem eu entreguei para a secretária do planejamento, que se fazia presente aqui numa audiência pública, 7 demandas para ela, porque são 7 estabelecimentos que funcionam de forma irregular. Nós temos um estabelecimento que eu não vou falar nem o nome e nem o endereço, mas vou falar pelo menos a avenida, que é a Avenida Nações Unidas, onde esse estabelecimento está interditado e ele estava funcionando a pleno vapor. Por quê? Faltou fiscalização, porque faltou... Eu disse à secretária, secretária, a senhora tem poderes para interditar, e se não interditar o bar, a senhora tem poderes para chamar a polícia, para que a sua ordem, para que a sua determinação seja cumprida. E naquela noite, teve mais de 15 ligações para o Copom. Eu recebi 6 vídeos de moradores mostrando, 4 horas da manhã, 4 e meia da manhã, um som abusivo, ou seja, os moradores dos prédios da redondeza ali, nenhum conseguiam dormir. E isso não acontece só na Zona Sul, isso acontece na zona periférica também da cidade. É isso, senhores, não venho aqui para fazer aí e abrir uma frente de guerra com ninguém, ao contrário. Venho aqui na condição de policial militar, na condição de cidadão e na condição de vereador que fui eleito legitimamente para defender os interesses daqueles que, porventura, pagam seus impostos também e querem, pelo menos, ter o quê? Um mínimo de tranquilidade. Nada contra o direito dos senhores se divertir, nada contra o direito dos senhores poderem se confraternizar e ter entretenimento. Nada disso. Ao contrário, nós queremos simplesmente que a coisa seja regulamentada. O direito de cada um começa quando termina do outro. É isso. Muito obrigado, senhor presidente. O vereador Manoel Luzila, pede a palavra. Senhor presidente, autoridades aqui presentes, vereadores, jovens e população de um modo geral, meu boa tarde. Vereador, só pedir a palavra, né, para fazer algum tipo de exposição, obviamente a audiência pública é para esse tipo de discussão, e dizer, né, concordo com tudo aquilo que os colegas disseram aqui, né? Cada um tem um posicionamento, cada um, obviamente, representa o segmento da sociedade. E é importante, né, como disse o Coronel Meira, como disse todos os colegas aqui, né, nós temos algum tipo de regulamentação, mas regulamentação essa é que valha fazer com que as festas, né, de certo modo, e as festas ditas como clandestinas, certamente sejam regulamentadas, porque o nosso direito termina onde começa o direito do próximo, né? Então, é isso que tem que preservar, é isso que nós temos que zelar. Também recebi em nosso gabinete alguns jovens preocupados com a falta de entretenimento, de lazer que o município e que é propiciado em Bauru, e isso eles têm razão, porque nós temos poucas opções, né, de lazer, de festa, de entretenimento, mas também preocupados com a redação do projeto de lei, porque nos parece que a redação do projeto de lei restringe qualquer tipo de festa no município, né? E não é só as festas estudantis, as festas de repúblicas, mas outros tipos de festas. E é isso que nós temos que fomentar. Eu acho que colocou muito bem aqui o nosso nobre vereador Coronel Meira. Nós temos que rever a redação dessa lei, talvez
adentrarmos a fundo no que seria festas clandestinas. Nós temos uma preocupação muito, muito grande, sim, né, com festas onde nós temos lá a utilização de drogas, menores consumindo bebidas alcoólicas, etc. Isso não tem fiscalização. Então, eu acho que é importante, viu, Conor Almeida, nós fazermos essa comissão, estudarmos essa lei com profundidade, revermos todo esse projeto aqui, porque, primeiro, nós temos que saber que tipo de poder de fiscalização nós temos em mãos para daí regulamentar tudo isso. Então, fico aqui registrado que a gente precisa trabalhar melhor a redação da lei, precisamos ouvir, talvez, a população de um modo geral, né, as festas elas estão espalhadas por todos os cantos da cidade, né, então como é que a população do Ouro Verde entende essas festas, como é que o Vale do Igapó entende essas festas, como é que lá na Vila São Paulo eles veem essas festas, talvez seja importante aprofundarmos um pouco o tema e, de um modo geral, fazer uma revisão nessa lei aqui. Muito obrigado a todos presentes, uma boa tarde. Mais algum vereador inscrito? Atenção, senhor, nós vamos passar agora para a abertura para que todos falem daqueles que estão inscritos, no microfone de aparte e 2 minutos para as considerações. Bom, o primeiro inscrito é Vitor Rodrigues de Almeida. 2 minutos. Boa tarde a todos, boa tarde aos vereadores, todos os presentes. Vou ser rápido aqui, que eu tenho bastante coisa para expor. Eu queria mandar um cumprimento especial ao vereador Segala, que foi meu professor de Direito Penal na faculdade. E se ele muito bem me ensinou, a maior parte das condutas que estão querendo regulamentar, ou que estão querendo combater consumo de bebidas alcoólicas por menores de idade, ou perturbação de silêncio, ou todas as demais condutas aqui descritas, elas já são tipificadas pelo ordenamento jurídico existente. O que nós temos aqui é uma dificuldade de efetivação delas. E aí, o que é necessário é uma integração da sociedade para que elas sejam efetivadas. Agora, a legislação que eu vejo aqui, ela não atende a esse anseio. As falas que foram trazidas aqui até agora, elas não são contempladas por essa lei. Os anseios da sociedade que estão sendo trazidos aqui não estão contemplados aqui. Então, essa lei aqui não se presta ao que ela se propõe. Eu sugiro que essa lei seja arquivada, seja montada uma comissão entre os vereadores e as entidades aqui presentes, para que esses anseios sejam atendidos. Porque essa lei aqui, data máxima ao VN aos redatores da lei, ela não se presta ao que se tem colocado. E me preocupa muito quando, aqui o inciso 2º do artigo 2º coloca: para efeitos dessa lei, entende-se que perfil de festa dita clandestina é público mediante cobrança de ingresso ou não, já festas particulares são realizadas em propriedades particulares onde reúnem-se famílias, ou familiares ou amigos para confraternização civilizada. Quem define o que é civilizado? Em propriedade particular, a gente tem aqui o perigo de criar uma legislação que vai afrontar o direito à liberdade de reunião, o direito à propriedade, a garantia do manto sagrado colocado sobre a residência. Então, era isso que eu queria propor. O tempo aqui é escasso, mas é o que eu queria deixar pontuado. Obrigado a todos. O próximo, David Lucas, da Frente Anarquista e Frente Anarquista. Obrigado pela oportunidade. Da forma que está escrito esse projeto, que está bem mal escrito,
O artigo 1º, ele proíbe qualquer reunião de pessoas, né? Ele não especifica de que forma isso, é bem vago, bem inespecífico. Então, dessa forma, ele proíbe qualquer reunião. Então, proíbe festas em quaisquer espaços, também sejam residenciais ou comerciais, né? Em um ambiente urbano ou ambiente rural também. Então, isso daí entra em conflito, porque tem o primeiro artigo está em conflito com o segundo artigo. Então, está demonstrando a falta de um maior detalhamento do projeto, uma lógica de escritura dos artigos, está bem mal escrito mesmo. Então, isso daí tem que ser derrubado por conta destes motivos. Dessa forma que está escrito também o projeto, dá, sim, margem para a gente interpretar que ele quer tolher mesmo a liberdade e o direito constitucional ao lazer das pessoas, né? É um pressuposto equivocado já, que já está no início da escritura do projeto. E abre um precedente também para proibir festas e manifestações de cunho cultural, né? Como festas juninas, festas julinas tradicionais, que acontecem no meio das ruas, nos bairros. Então, isso também acaba sendo prejudicado. E também prejudica a cultura e a arte que são promovidas aqui na nossa cidade. Essa lei ela está autorizando somente em espaços comerciais, isso daí é uma afronta aí à liberdade individual das pessoas de poderem confraternizar nas suas residências, e também dificulta a obtenção aí das pessoas por autorização. Porque tem que ir atrás de bombeiro, de autorização, disso, daquilo, para fazer uma simples confraternização. Isso daí é inviável para as pessoas. Agora, confraternização civilizada é um termo muito vago também. Invalida o projeto por conta dessa não definição dos conceitos. E aí, dentro de casas de noturnas, casas de shows, bares, também existe o tráfico de drogas, também existe o consumo de drogas, e aqui em Bauru, inclusive, também há o excesso de consumo de álcool, e também existem mortes dentro de casas noturnas regulamentadas e legalizadas em Bauru. Então, isso daí também não justifica proibir por conta desses motivos. Obrigado. Solicito a presença agora de Silvio Durante, professor e membro da esquerda marxista. Boa tarde a todas e todos presentes. No ano passado, em novembro do ano passado, teve a primeira audiência desse projeto, onde várias entidades aí tiveram a oportunidade de fazer os primeiros debates a respeito desse projeto de lei. Na ocasião, nós já havíamos dito aqui, e era assunto unânime, que a falta de políticas públicas voltada para a cultura e o lazer, que não encare a cultura apenas como um calendário de eventos, leva as pessoas, obviamente, a procurarem os particulares que fazem aí o mercado da cultura e do entretenimento. Entretanto, na mesma ocasião, nós havíamos aqui colocado uma questão muito importante, para além da discussão jurídica, que é importante, mas fatores humanos que estão envolvidos nessa questão da proibição das chamadas festas clandestinas. Nós havíamos colocado aqui, por exemplo, a teoria da circulação da microeconômica do capital. A quantidade, o volume que essas festas de república movimentam na cidade de Bauru, e que tem que ser considerado também, quando o pessoal das repúblicas que moram aqui, que sabem o que eu estou falando, quando você vai organizar uma festa de república, a quantidade, o volume de pessoas que é envolvida, você passa a ser o protagonista e não um mero consumidor de cultura. Você escolhe a música que vai tocar, você compartilha ela com seus colegas, você não tem que ser um marionete na mão de um empresário que controla a cultura e a produção do entretenimento. Ou seja, você coloca as pessoas que organizam a festa, que organizam o rolezinho, que organizam o folguedo, que organizam a festa de terreiro, como protagonistas do processo de formação e consumo
da cultura, e não apenas um consumidor, como é a lógica que hoje na nossa cidade tem, onde as pessoas são, vou usar um termo aqui, são desempoderadas, e se não tiver dinheiro, inclusive, não participa do processo cultural e de entretenimento. É isso que nós estamos vendo, confrontando aqui hoje, um modelo arcaico e obsoleto, baseado no puro consumo da cultura, com um novo conceito de se pensar e produzir cultura, que de maneira, às vezes, até inconsciente, essas festas de repúblicas acabam se chocando com esse conceito arcaico. Por fim, já deu o tempo ali que eu escutei a campainha, se me permite só mais 30 segundos para concluir, senhor presidente. Hoje nós vemos aqui o desmonte desse falso discurso dos neoliberais que falam que o Estado não tem que intervir na economia, que tem que deixar, né, deixe fazer, deixe passar, mas quando é para defender os interesses deles, eles recorrem sim ao Estado para limitar a circulação do capital a determinados setores da economia. Ou seja, então esse discurso que hoje se apregou aí pelas redes sociais, pelos entendidos aí de economia política, de que o Estado não deve intervir na economia, se desmontou aqui agora, porque eles recorrem, sim, aos entes do Estado, ao poder legislativo, às autoridades aí policiais, quando é para fazer valer seus interesses. Por fim, pessoal, quando um projeto ele é aprovado aqui na Câmara, existe um período para que o prefeito faça a sanção e ele passa a valer. Ou seja, ainda que na hipótese do projeto ser aprovado pelos senhores vereadores e pelas senhoras vereadoras, o pessoal aí pode dirigir-se ao prefeito Gazeta para que vete o projeto. Ou seja, a luta ela não começou hoje, ela não vai acabar aqui hoje e ela vai se prolongar. Então, que já se pense numa campanha para que o prefeito vete, caso ele seja aprovado da forma como está colocado aqui. Valeu. Jesus da palavra também, o senhor Gustavo Dalasta. Boa tarde, senhor presidente, demais membros do Legislativo, Executivo, juventudes, autoridades e população aqui presentes ou que nos acompanham pelos diversos meios de comunicação. Sou Gustavo Dalasta, tenho 21 anos, todos como munícipe bauruense, estudante e professor de história. Vamos exemplificar. Se porventura eu desenhar no chão do plenário um número 6, sem identificação clara para tal, dependendo da visão da pessoa, ele pode se transformar em um 9. Infelizmente, em diversos pontos de nossa vasta legislação, leis e normativas, não são claras e objetivas como na situação do desenho do número 6, proporcionando buracos interpretativos que às vezes acabam resultando apenas em injustiças. Vamos exemplificar mais ainda. Hoje, como o nobre vereador enunciou, existem vários casos de ligações de desordem que muitas vezes poderiam ser resolvidas com diálogo, mas em vez de dialogar, a população prefere buscar o próximo. Sendo assim, com a aprovação dessa lei do jeito que está, a polícia militar vai correr atrás de festa, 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 festa. Tirando também o provento e criminalizando o trabalhador, muitas vezes, por um momento de lazer. E os universitários, que muitas vezes não conseguem empregos, provindos de outras cidades, também têm que se manter de alguma forma com essas festas, xerox caro, entre outros. Uma ideia é que se há necessidade desse monte de documentação, que seja garantida a gratuidade delas para os universitários e preferências das mesmas para os universitários. Pois, caso contrário, poderá arruinar um futuro universitário. Muito obrigado, senhor presidente. Quero agradecer também a presença da Ana Carolina, do OAB Bauru, presidente da Comissão de Jovens Advogados e do Conselho Tutelar, Kelly Correia. Gostaria de chamar a fazer uso da palavra Daniela Cabeça, Liberdade e Luta.
Oi. Boa noite. Meu nome é Daniela, eu sou estudante de design gráfico aqui na Unesp e milito na cidade pela liberdade de luta. No projeto de lei está escrito que não investir no monitoramento de perfis das redes sociais, que vão investir no monitoramento de perfis das redes sociais daqueles que organizam festas. Nós questionamos o que seria esse monitoramento e vemos isso mais como uma perseguição. Também citam como exemplo o estado do Espírito Santo, em que os policiais da paisana entravam infiltrados nas festas. Uma rápida pesquisa no Google me mostrou que vários desses casos terminaram em morte. Aqui em Bauru, tivemos o caso da República Unespiana Risca-Faca, que não tem como não falar. O estudante Adalto precisou fazer uma cirurgia de reconstrução e ouviu do médico que foi um milagre não ter perdido a visão. Outros estudantes também saíram feridos com bala de borracha. Em nota, a polícia de Bauru classificou a ação como força moderada. Essa república fica em um bairro privilegiado de Bauru. Se nela já aconteceu isso, só podemos imaginar o que sofre a periferia, segundo os relatos que chegam até nós, e a mídia não fala. Se deixarmos passar o PL 202/16, veremos esses relatos se multiplicarem até que não haja mais formas de lazer ou cultura gratuita ou a baixo custo em Bauru. Obrigada. Solicito agora a palavra Gabriel Melo, do PSOL Bauru. Boa tarde. Boa tarde. Eu sou o Gabriel, eu sou membro do PSOL aqui em Bauru. E a gente faz uma análise para quem esse projeto está servindo, né? Para quem esse projeto é benéfico. Nós entendemos todas as implicações e todas as demandas da sociedade sobre essas questões que a gente levantou aqui. Só que a gente vê nesse projeto uma tentativa de beneficiar as casas noturnas e beneficiar uma parte da sociedade que já possui poder aquisitivo para poder fazer as festas que esse projeto chama de não clandestinas. As festas clandestinas, o projeto considera como aquelas festas onde as pessoas que não possuem poder aquisitivo para estar colocando cinco banheiros químicos ou seguindo todas as normas, ou então colocando representantes do Estado, como esse projeto fala, na organização, porque, segundo esse projeto, o Estado tem que averiguar, né, desde a organização até o acontecimento da festa. Então, você não tem liberdade. Você já não tem liberdade financeira para o seu lazer, porque a cidade não permite isso, e ainda vem um projeto desse para ir contra o seu lazer que você tem no seu bairro e os lazeres que você encontra. Com esse projeto, a gente só fica refém dessas casas de festa noturna, onde esses projetos apontados, esses problemas apontados, também ocorrem. Ocorre o uso desenfreado de substâncias ilícitas, ocorre o uso desenfreado de álcool, e ocorre o uso desenfreado nessas festas noturnas, a ida, né, de pessoas que são menores de idade. E isso ninguém averigua. O Estado não chega nessas festas de casa noturna ou de casas de show com o seu poderio total barrando essas festas. Mas, quando é uma festa que se diz clandestina, o Estado entra com tudo e barra a festa na hora. Eu acho muito complicado isso, eu acho que a gente tem que pensar a quem esse projeto está servindo, e não só o projeto, porque a gente não está aqui só para falar do projeto. A gente está aqui só para falar direito ao lazer, que está na Constituição, direito à manifestação popular. É isso, obrigado. Solicitamos agora a fala do senhor Jesus Francisco Garcia, da Associação de Moradores do Vale do Igapó. Boa tarde a todos e todas. Meu nome é Jesus, eu venho lá da Associação de Moradores de Bairros dos Amigos, lá do Igapó. Evidentemente que as pessoas conhecem o Vale do Igapó, né?
E o Vale do Gapó é um conjunto de chácaras e residências, né? E moram lá aproximadamente em torno de 650 famílias, certo? Então, não precisa de, né, de deixar de registrar que nós somos vítimas, né, os moradores do Gapó, de uma maneira geral, os moradores que vivem no Gapó, são vítimas, né, dos aluguéis de chácaras, né, e o barulho intenso, o ruído, essa coisa toda, das festas que ocorrem lá, geralmente final de semana, feriado prolongado, né, pessoas escolhem o Gapó. Isso é bom, a gente gosta que vai muita gente lá, mas também é preciso entender que o impacto e as consequências negativas disso tudo causa problema para as pessoas que moram lá. Afinal, são familiares, são pessoas já, né, idosas, né, tem crianças também, pessoas às vezes doente, acamado e tudo mais, e isso acaba causando problema, incomodando, né, e trazendo intranquilidade para as famílias que moram lá no Vale do Gapó. A rigor, né, os moradores, nós não somos contra aluguel de chácara, agora é preciso que tenha critério. Não é possível que um proprietário, inclusive tem pessoas que moram no Vale e também tem chácara que alugam, né, mas é preciso que tenha critério, precisa regulamentar isso, não dá para deixar solto o jeito que é, porque o pessoal organiza batidões, geralmente você inviabiliza qualquer processo de passagem, dependendo do que... Tem quarteirões que tem lá 6, 7, 8 famílias morando e tem 2, 3 casas para alugar. Que, né, se tornam... Agora, a grande dificuldade é que se estabelece portaria, o cara aluga a chácara, o proprietário está longe, ele alugou, mora na cidade, não, né, não tem nenhum problema, ele vai lá, aluga, tá certo? E aí as pessoas estabelecem portaria, vira um comércio, vira um movimento enorme, não precisa aqui detalhar, né, como é que é a consequência disso tudo. Agora, o que não dá, e por isso que eu estou aqui, para trazer a nossa contribuição, para a gente possa aprofundar o debate e a reflexão sobre a forma que deve se regulamentar essas festas. E o problema das festas que incomoda, evidentemente já foi dito aqui, que o direito de um termina onde o outro começa, né, mas nós precisamos aprofundar o debate, ou a reflexão sobre qual é a melhor forma, né, de regulamentar, de definir critério, porque também não dá para ficar solto, né, porque senão o Vale do Gapó hoje já é o maior cliente da Polícia Militar, porque todo final de semana sobrecarrega, vai chamar a polícia, o pessoal vai lá, pede para baixar, o pessoal vira as costas, o pessoal abaixa, o pessoal PM vira as costas, o pessoal aumenta o som. Entendeu? Então, hoje virou uma demanda judicial, porque muitos moradores já acionaram na justiça, a BO, né, aí vai para cima do morador, do proprietário, vira, né, ação judicial no fórum, quer dizer, está difícil. Então, o que, que eu vim aqui? Eu vim aqui para fazer o contraditório. Ninguém aqui é contra a festa, sabe? Ninguém aqui é contra a cultura. Eu acho até que o Estado via possibilidade de elaborar um projeto que acomodasse todo mundo, jovem, né, na periferia, para que as pessoas pudessem, com acústica e tudo mais, fazer festa, fazer barulho. Eu também gosto de festa. Eu faço festa na minha casa, né, aniversário do meu neto, né, e a gente fica ali, eu curto música sertaneja, com o seu eclegócio. Agora, não dá para suportar esse tipo de batidão que ocorre lá no Vale do Gapó, é demais. É ensurrecedor, ninguém suporta. Então, é preciso ter controle sobre isso. É isso que a gente defende, e eu me proponho aqui a trazer minha contribuição, a fazer o debate, mas nós temos que definir. Já tem legislação? Ótimo. Então, tem que regulamentar ou normatizar alguma coisa que venha regular para que as pessoas tenham qualidade de vida lá no Vale do Gapó. É isso. Obrigado. Solicito a presença para a fala de Dandara Tierra, Liberdade e Luta. Boa tarde a todos presentes. Eu queria ressaltar alguns pontos desse projeto de lei. O primeiro é que o texto, da maneira que está, ele é generalista, porque abre interpretação para qualquer festa com mais de 2 pessoas, qualquer reunião com mais de 2 pessoas ser enquadrada como uma festa clandestina. Segundo, o projeto não deixa claro o que é uma festa clandestina e muito menos civilizada. Vai ficar a cargo de quem decidir isso? De um agente da prefeitura? Da Polícia Militar? A mesma Polícia Militar que, ano passado, foi no churrasco da Risca-Faca e decidiu que aquele churrasco não era civilizado para agir com tanta truculência que resultou na cirurgia de reconstrução do olho de um menino? A gente vai ficar na mão dessa polícia? Disso? E, por último, falar que esse projeto de lei é uma declaração clara de discriminação, porque ele tem caráter higienicista. Por que higienicista? Porque quem vai sofrer principalmente com isso é a juventude periférica e a juventude negra. Nós, da periferia, não temos acesso a bailes, boates, primeiro porque é caro para entrar, segundo porque não tem transporte público decente nessa cidade, muito menos noturno. O que a gente faz quando a gente não tem dinheiro? A gente se junta na praça para conversar, beber uma cerveja. É lá.
que a gente vai sofrer. Não vão nas festas de mansões que ocorrem para falar com os caras ricos. Se isso for aprovado, a PM vai na nossa praça, na nossa Batalha das Cerejeiras, encher o saco. Não vai na mansão. Só isso. Gostaria de convidar o novo vereador Roque Ferreira para que faça uso da palavra também. Senhor presidente, senhores vereadores, juventude, entidades presentes, autoridades presentes nesse evento. Em primeiro lugar, quando eu recebi esse projeto de lei aqui na casa, me lembrou um texto de um grande escritor brasileiro chamado Lima Barreto. Quando Lima Barreto escreveu um texto chamado A República dos Brusundangas, ou seja, uma república onde se fazia de tudo, se escrevia sobre tudo, legislava sobre tudo, mas, afim ao cabo, quem pagava a conta eram sempre os mesmos, os negros. Esse projeto de lei, como disse a Dandara, ele é um projeto de lei higienista. Ele não é um projeto de lei de república. Estão dizendo que é um projeto de lei para... Aonde vocês leram no projeto de lei que fala de festa de república? Aonde está estado isso? Não. Aqui é um projeto de lei nitidamente construído pelo que há de mais reacionário na cidade de Bauru. Quando a gente vive numa sociedade que passa a ter problemas de crise de natureza econômica, nós passamos também a ter crises nas relações sociais. E o autoritarismo começa a se impor através do uso do Estado. É um Estado bonapartista, ditatorial. O alvo desse projeto é a maioria esmagadora da população de Bauru, uma cidade que tem os maiores índices de exclusão, inclusive exclusão espacial. Essa festa que o jovem vem a morrer, senhor presidente, não foi festa de república. Uma festa que empresários realizaram, que levaram 5 mil pessoas e fizeram um concurso. Que república de Bauru que cabe 5 mil pessoas? Esses dias teve festa rave aqui, perto de Pederneiras, aqui, ainda no distrito de Bauru, 15 mil pessoas. Mas nós temos que entender qual é o público-alvo. O público-alvo do Estado é a criminalização dos mais pobres. Eu moro em bairro periférico, a vida inteira morei em bairro periférico. Moro lá na Vila Industrial. Gostei da campainha. Mas vejam, e isso é histórico. Teve um período aqui que tinha um negócio chamado arrastão. Os mais jovens não vão lembrar, os mais velhos vão, inclusive o doutor Segala vai lembrar. Na época da ditadura militar, você não podia andar na rua que vinha um caminhão da polícia com a cavalaria, prendia todo mundo, e dependendo do policial que estava, a gente era largado lá na Ponte do Cedro, no Batalha, e algumas vezes resolvia afogar a gente lá. Mas o alvo principal é isso. Por exemplo, Bauru. Conversa muito com o doutor Segala sobre isso. Tem um monte de loteamento fechado aqui, tudo irregular. Todas essas portarias são irregulares. No Lago Sul, tem quatro só que é condomínio, o resto não. Eles não transformam em condomínio para se apropriar do bem público, enquanto loteamento fechado, e não pagar imposto. E dentro desses loteamentos fechados, que nós podemos entrar, ninguém precisa parar em portaria, coisa nenhuma, são realizadas festas e a polícia não entra. A polícia não entra, porque quando chega na portaria, sempre tem alguém que liga para alguém, para um promotor, para um juiz,
deixa quieto. Mas lá onde eu moro, onde a maioria da pessoa aqui mora, não tem deixa quieto, é pé na porta e acabou. Sem mandato. Sem mandato. Desacata a autoridade, ainda bem que isso acabou. Isso aqui, esse projeto, para concluir, senhor presidente, ele só tem um lugar que ele deveria ir, a lata do lixo. E para o lixo da história. Por quê? No mínimo, para exercer um mandato de vereador, no mínimo, para exercer um mandato de vereador, é necessário estudar. Peguem as leis. Nós temos leis aqui em Bauru que dão conta disso, inclusive uma do vereador Parreira. Tem um conjunto de lei, bem disse o advogado que veio antes aqui. Agora, isso aqui é uma peça que a juventude devia se organizar para concluir e enviar, doutor Tiago, para o Conselho Nacional de Defesa dos Direitos Humanos da ONU, para demonstrar que Bauru não tem limites mesmo. Não tem limites até para avançar no que há de mais nojento, mais podre, que é a prática da discriminação, do preconceito, do racismo, da exclusão. Só falta daqui uns dias aparecer algum vereador aqui propondo que se depasse para a maioria da população circular na cidade de Bauru, como tinha na África do Sul. Muito obrigado, senhor presidente. Para o uso da palavra agora, Gustavo de Campos, Liberdade e Luta. Boa tarde, meu nome é Gustavo, eu faço parte do Liberdade e Luta. E, na verdade, minha fala vai ser rápida, eu vou fazer aqui algumas perguntas. Quantas casas de Bauru funcionam sem avará? Quantas estão com avará em dia? A prefeitura ou outro órgão fiscaliza a situação sanitária e de segurança? Como e quem verifica a situação dos extintores de incêndio? Quantos pedidos de alvarás foram feitos para festas no ano passado, incluindo os bailes de carnaval e formaturas? E a última é, quem fiscaliza e quem concede alvarás para retiros espirituais em chácaras, que também vai sofrer com esse projeto de lei. É só isso mesmo, gente. Obrigado. Próximo inscrito, Gustavo Guilherme Lima, Liberdade e Luta. Boa tarde. Um dos argumentos mais utilizados aqui para favorecer o projeto é o consumo exagerado de drogas. Mas acho que a gente tem que saber que o consumo de drogas não se inicia nas festas, não é por causa de festa que existe consumo de droga. Droga é um caso de saúde pública, não é caso de polícia. Então, achar que proibindo festas com ação policial vai reduzir algum índice de uso de drogas é uma mentira. O mínimo que tem que ser feito é o Ministério da Saúde criar projetos efetivos que combatam o consumo de drogas, não que a polícia vá lá e criminalize ainda mais uma juventude já afetada. Era só isso. Obrigado. O próximo, Rafael Jamal. Boa tarde, vereadores. Boa tarde, companheiros. Esse projeto aí, quando ele surgiu no ano passado, a gente procurou, primeiramente, né, conhecer ele, lemos ele integralmente, para observar quem seria o autor, quem ele afetaria, né? E tiramos a conclusão que ele é um projeto muito punitivo,
e muito pouco produtivo. Ele não vem solucionar nenhum problema aqui da nossa cidade aqui. Ele vem, na verdade, até criar um problema na cidade. Porque, bom, eu acho que morre mais gente em Bauru de dengue e acidente de moto do que de festa, né? Inclusive, eu venho até aqui dizer que as festas acontecem porque falta lazer para a juventude. Se houvesse espaço onde a gente pudesse ir lá e fazer nossas atividades livremente, com autonomia, não teria festa clandestina do jeito que tem, não. Clandestina, não. Festa autônoma. Clandestino não tem nada a ver. Clandestino, pô. Bom, calma aí. É isso que eu vim pedir aqui. Um projeto que seja produtivo, uma proposta, espaço para a gente poder se divertir, para a gente ter cultura, ter lazer de maneira autônoma. Não estou falando de jogar a gente na rua ali, cercar a gente como se a gente fosse bicho, não. Estou falando de dar espaço para a gente ter voz, para a gente se expressar aqui nessa cidade. Que eu falo como jovem, e acho que muita gente aqui dentro pensa como eu. A gente precisa de espaço, precisa de lazer, precisa de cultura nossa. Não pagando, mas produzindo. É isso. Atenção, senhores. O próximo a fazer a fala é o senhor Matheus Versace. Após a fala dele, se encerra as inscrições para nós darmos o encaminhamento da audiência pública. Meu nome é Matheus Versace, vindo sou da Frente Anarquista e Libertária. Eu acho que a gente tem que começar também, voltar a discutir um tema. Qual que é a obrigação do Estado? Isso não é obrigação do Estado. Querer estar em todo lugar, tirando a liberdade de todas as pessoas, ter que querer fiscalizar e filmar o tempo todo que a gente está fazendo. Isso não tem a ver com ser Estado. O Estado tem outras prioridades, como o Jamal bem disse. E se for fiscalizar, por que não fiscalizar, então, o abuso de venda de produtos dentro dessas casas noturnas? Numa bebida que você paga R$40, chega numa casa noturna e paga R$120. Você é obrigado a pagar se você quiser beber. Independente do lugar também de consumo, tendo CNPJ ou não, também é a questão de... Vai ser abusivo o consumo do indivíduo, independente do lugar. Isso vai da consciência do indivíduo, e não da consciência do estabelecimento. E tem mais uma situação. Se o Estado quer tanto, a polícia quer tanto fiscalizar o consumo de droga, que situação, realmente, pode, deve. Mas por que também não começa fiscalizando o consumo da própria polícia? Um consumo de cocaína e droga no meio da noite, que deixa a gente exposta à violência muito mais do que o consumo de álcool. No qual essa situação deixa a gente muito mais vulnerável à insegurança do que a própria bebida de álcool, o uso de drogas. E também tem umas outras situações. Muitas das repúblicas, festas que acontecem, é para pagar o próprio aluguel das festas de república de estudantes que vêm de outra cidade para essa cidade. E não tem como se manter. Quem vai pagar a mensalidade da casa dele, da residência deles, se não for através dessas festas? O Estado não vai ser. Eles vão ter, então, o Estado também não vai ligar para isso. E eu acho que também que mais uma situação, o tempo está muito limitado para a gente falar, existe uma demanda muito grande sendo trazida para cá, e a gente está muito limitado para nossas propostas e para essa discussão. Se é para ser um debate, eu acho que isso tem que ser um debate. E como, tem uma parte do documento falando que tem que vai ver a questão de se as festas são civilizadas ou não. Como você vai ver se uma festa civilizada ou não? Vai chamar um antropólogo para ver isso? O município não tem condições para isso. Não existe uma questão de falar, ou quem vai fazer? E, para encerrar, que se o município também ofereça espaços para as pessoas também. Tipo assim, não precisa oferecer espaços, que dê liberdade às pessoas também, como o Jamal disse, produzir nossas próprias festas, nossa cultura. É direito do trabalhador e do estudante se confraternizar. Isso não é uma festa clandestina, é uma confraternização que houve desde o início da humanidade. É agora o município quer chegar e falar, você pode fazer aqui esse horário, esse aqui não, porque tem um ou outro incomodando. É isso. Gostaria de convidar o senhor João Matheus do Santos Silva, caboclo Cinearte. Boa tarde, senhor Roque. Realmente falta muito bom senso em festas.
Porém, já temos leis que regulamentam festas, álcool, som, brigas e vandalismo. Esse projeto de lei é raso e vocês sabem disso. Esse projeto de lei atinge toda a manifestação jovem, vocês sabem disso. Esse projeto de lei não condiz com toda a população balburuense. E vocês sabem disso. O que acontece em festas universitárias? Não acontece em casos noturnos? Ou isso prioriza casas noturnas e criminaliza encontros jovens? Se há abuso do lado de quem festeja, por que não terá do lado incomodado? Esse projeto traz um ar de ditadura e ataca não só festas, mas sim eventos culturais, como batalhas de rap e festas em jazz religiosas. A regulamentação já existe. O projeto é uma proibição mascarada, que dá preferência para casas noturnas, onde ocorre tudo o que vocês apontaram hoje. É uma afronta à liberdade que poucos temos, que nos é roubada todo o dia. Bauru está afundada em problemas e continua a criminalizar quem vocês consideram minoria, enquanto não temos saúde, educação e transporte. Quem não tem dinheiro não se diverte, porque não são todos que vão para boates dos bairros burgueses. Por fim, comunidade jovem de toda Bauru, univos, peço. Solicito agora a presença do senhor Leandro Marcomini, morador do Vale de Igapó. Boa noite a todos, presidente, vereadores, participantes do movimento. Primeiramente, é só para mostrar que Vale do Igapó é uma periferia e quem mora lá é morador efetivo e não um grande negociador de chácaras de aluguel. Primeiro detalhe. Eu vou trazer um caso prático aqui do Vale do Igapó para exemplificar muito bem a questão. Independente da lei existir ou não, tem que ter ferramentas e instrumentos para a nossa qualidade de vida e tranquilidade, porque lá é a nossa moradia e muitas vezes não é respeitada. Independente se é periferia ou não, ok? Chegando em casa por volta de 1 hora da manhã num sábado, me deparo com uma rua inteira fechada com carros, usuários de droga, funk, independente da música, poderia ser sertaneja, batidão, enfim. Não consegui entrar em casa com o meu carro, porque tinha outros carros do pessoal da festa. Liguei para o dono da chácara, não atendeu. Menores usufruindo da festa, barulho, um pouco de medo, porque assusta, estava com meu filho pequeno de 5 meses. Detalhe, para quem que eu vou ligar? Por que não chamar o Estado, até porque o Estado é a única forma de garantir a minha segurança e o meu sossego? Eu não tenho outra alternativa, não tem Batman, não tem promotor, não tem juiz, eu tenho que chamar a Polícia Militar. E avisei, Polícia Militar, pelo menos com 5 viaturas. Eu estou implorando porque eu não consigo entrar em casa. Veio a viatura, eu tive que esperar para dar um respaldo caso precisasse de alguma testemunha. Para surpresa, as pessoas estavam um pouco alteradas em virtude de droga, porque tinha pino de cocaína, cerveja, enfim, bebida. As pessoas hostilizaram os policiais, começaram a chamar de coxinha, de gambé. O que está fazendo aqui, filha da puta, policial? Então, nem sempre a polícia ela é opressora. Muitas vezes ela é vítima e estava garantindo o meu direito, sossego e tranquilidade. No meu caso, era. E vocês têm que respeitar, assim como todo mundo respeita a opinião de vocês. Tá ok? Detalhe. Encerrou a festa. E como vai ficar meu sossego e tranquilidade? Como que fica? Então, eu agradeço a polícia que no dia salvou a minha tranquilidade e salubridade. E o Vale do Igapó passa por isso inúmeras vezes. Inúmeras vezes. Me respeita a minha fala, por gentileza. A Daniela, que falou de monitoramento de redes sociais, nós, moradores, monitoramos redes sociais porque a tal da festa da periquita, que é a tal da festa, que é o nome que colocam, festa da periquita, temos que monitorar para avisar Ministério Público, avisar a Câmara dos Vereadores, avisar a polícia, avisar Conselho Tutelar, porque tem menores envolvidos nessa festa. Como que fica? Então, instrumentos tem que ter, seja lei, seja instrumentos. Eu sou da periferia e exijo respeito e qualidade de vida onde eu moro. Obrigado.
Próximo inscrito, Grace Luiz, primeira secretária do Conselho da Comunidade Negra de Bauru. Boa tarde a todos. Eu me chamo Grace Luiz, sou primeira secretária da Comunidade Negra de Bauru, 2017, e eu estou representando a maioria dos moradores, tanto de Bauru, tanto do Brasil, que é a população negra, que tem vários direitos, que não tem oportunidade, tem direitos roubados. E, no caso, o ano passado, eu estava em uma festa organizada pelos angolanos e o comércio local acabou realizando uma denúncia e a polícia desceu com metralhadora, falando para a gente acabar com a festa. Eles tiveram uma forma abusiva. A maneira que eles foram falando era tipo menosprezando a nossa etnia. Então, eu fico pensando, como que, em alguns casos, no caso desse morador do Vale do Guapó, para ele ajudou, mas a maioria da população bauruense, que é conservadora, acredita que o perfil do bandido qual que é? O negro, o mestiço. Então, você acha que quando chegar na minha casa, que eu sou um bandista, a hora que eu estiver fazendo um trabalho de terreiro, alguma coisa da minha religião, será que vão considerar que o meu evento é civilizado? Sendo que eu tenho o direito de frequentar a religião que eu acho certo e organizar eventos que promovam o potencial da população negra, a identidade e a valorização do negro que aqui em Bauru não tem? Você acha que é necessário existir um conselho para mostrar que as etnias são iguais, que não existe desigualdade, e muito menos de tratamento? Então, eu sou contra e acredito que os vereadores deveriam rejeitar este projeto. Obrigada. Solicito a fazer uso da palavra, senhor David Lucas, Frente Anarquista. Libertária. Obrigado. Complementando a minha fala aqui, no projeto está citando a Associação de Bares e Restaurantes para tentar justificar o injustificável. O interesse aqui defendido pelos vereadores não é o da população que votou neles, mas defende-se os interesses dos donos de bares, que, de repente, possam ter financiado uma campanha, ou talvez algum vereador que seja dono ou sócio de um estabelecimento noturno, o que geraria um sério conflito de interesses. Eu me pergunto, estariam legislando em causa própria para atender alguns poucos donos de casas noturnas e vão prejudicar todos os outros cidadãos? É um absurdo sem tamanho. Agora, para provar que não estão criando leis em causa própria, né, para troca de favores com donos de estabelecimentos, os vereadores deveriam votar contra esse projeto mal feito, pois se tiver alguém aqui nessa casa que vote a favor, vai gerar um conflito de interesses, porque um vereador em particular se beneficiará diretamente dessa lei. E ele não está aqui, né, por sinal, não veio, né? Portanto, em nome da idoneidade e da ética dessa casa, e para consigo mesmo, esse vereador deveria ser o primeiro a votar contra e, desse modo, ser seguido pelos outros vereadores também, derrubando esse projeto de uma vez por todas e sem emenda nenhuma, porque não tem emenda para fazer um negócio mal feito. Essas imprecisões conceituais, equívocos, inconsistências e obscuridades, bem como o conflito de interesses desse porte em um projeto como este, são suficientes para derrubá-lo. Caso contrário, o povo de Bauru não deixará passar essa arbitrariedade. Obrigado. Convido a fazer uso da palavra, seu Vander Florencio. Boa noite, antes de tudo. Eu gostaria de deixar bem claro uma coisa. Eu queria saber quem é o autor desse absurdo contra a juventude periférica. Sabe por quê? Porque a cultura onde eu moro, na maioria das vezes, é você fazer o quê? Você assiste 1, 2, 3 programas na TV e vai dormir. Para piorar, não tem... Para piorar, quando você vem para um local cultural aqui no centro, o ingresso é caro, a passagem de ônibus também, certo? Agora, o que acontece? Quando é numa cervejaria dos monges da vida, numa área residencial, com o som no último, ninguém vai lá. Agora, quando é numa festa, num bairro, o que acontece?
É pé na porta e acabou. Agora, com todo respeito ao pessoal da PM, sobre o que a moça falou, sobre a questão dos angolanos, o evento que eles estavam fazendo, precisava daquilo tudo? Aí o que acontece? Aí depois, se alguém resolve falar, não, porque desacato a autoridade. Mas e quando essa autoridade desacata alguém? Será que alguém pode responder? Somos humanos, sim, mas temos o direito de legítima defesa. A partir do momento, sou cidadão, mas a partir do momento que uma autoridade falta com respeito com alguém, me desculpa, tem coisa que não dá para engolir. Resumindo, eu só não vou dizer onde o autor desse projeto vai colocar em respeito aos presentes. Atenção, senhores. Essa presidência, essa casa, fica contente, feliz com o nível que se caminhou essa audiência. Eu gostaria de fazer o seguinte caminhamento. Nós vamos nos reunir na segunda-feira, no intervalo regimental, com todos os vereadores dessa casa, agradecer os vereadores presentes, e há um consenso de todos que foram falados aqui, do projeto e das modificações que há de ser necessária através de emendas ou através de aprovação ou de rejeição. Essa... E há também uma deliberação em relação à rejeição do próprio projeto. Essa audiência pública é importante, porque esclareceu e dá direcionamento para essa casa, para que os vereadores tomem a devida decisão. Nós sabemos que esse projeto foi sobrestado por 3 audiências, e nós vamos solicitar de que dessa audiência, que os senhores me encaminhem a todos os presentes aqui, numa reunião que vocês podem se realizar, no máximo até a próxima quarta, nomes para que nós possamos compor uma comissão para analisar o referido projeto e uma reunião com os vereadores para que tenha a sensibilidade, antes que essa comissão finalize o referido projeto, esse projeto não vá para a pauta até que se espere a discussão e o esgotamento dessa comissão. Pela ordem, senhor presidente. Com devido respeito, Vossa Excelência, eu gostaria de fazer uma proposta. Sim. Considerando que nós temos nessa casa profissionais extremamente competentes, considerando que essa casa investiu num processo de ordenamento de todas as leis que nós temos aqui no município, eu sugeriria a Vossa Excelência que, através de uma das comissões da casa, a Comissão de Fiscalização e Controle da Casa, se pudesse buscar todas as leis que tratam dessa temática. Nós vamos ver, e Vossa Excelência e os vereadores vão poder perceber, que nós já temos um conjunto de leis que dão conta disso. É como instrumentalizar essas leis. E, nesse aspecto, sugeri a Vossa Excelência que encaminhe aos senhores vereadores, eu acho que seria um ato de boa vontade para se criar condições para um efetivo diálogo, a rejeição desse projeto. Se rejeita esse projeto, a Câmara faz o compêndio dessas leis e se cobre do Poder Executivo, que o Poder Executivo faça aquilo que é sua obrigação de fazer, fazer cumprir as leis. Viu o vereador Meira falando sobre o IPTU progressivo no tempo? Nós temos leis para isso, se puder ajudar, vereador, ajude, mas ajude, olhando lá para a Praça da Cerejeira e dizendo, prefeito, faça aquilo que é sua obrigação de fazer. Porque não se cumpre lei aqui. Vai ser mais uma lei que vai gerar um conflito desgraçado. Nós não vamos resolver isso aqui, sendo que tem leis que podem dar conta desse processo. Então, acho que o bom senso nessa hora é a hora de os diferentes e os que pensam diferentes buscar uma saída que seja uma saída que possa
criar condições para se fazer algo positivo. E a melhor maneira de fazer isso é a Câmara Municipal de Bauru pegando todas as leis e cobrando que essas leis sejam efetivamente aplicadas. Isso passa pela rejeição do projeto. Eu acredito que Vossa Excelência, com a sensibilidade que tem, porque também é parte interessada nisso, porque, inclusive, os cultos de igreja estarão proibidos, as missas estarão proibidas, e até comemorar o gol do Norusca. Estará proibido. Se todo mundo está gol, na hora que o Noroeste fizer gol, vai perturbar o sossego de quem mora perto do campo do Noroeste. Muito obrigado, senhor presidente. Eu gostaria de agradecer ao vereador Roque Ferreira pela contribuição importante que nós vamos levar para encaminhamento também da mesma, e agradecer a presença de todos, dizendo que, ao encerramento desta audiência pública, eu gostaria de falar com os representantes aqui presentes para nós darmos os próximos passos de deliberação possível ou não em relação a este projeto, para que nós possamos ter consenso em relação a isso. Se não haver consenso, o projeto será liberado para a pauta daqui duas sessões. Nada mais havendo a tratar, a presidência agradece a presença de todos e dá por encerrada a audiência pública às 17 horas e 59 minutos, do dia 17 de fevereiro. Oi, Thiago, tudo bem?